Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Luto News. No vídeo de hoje temos uma triste notícia, mas antes de qualquer coisa peço que inscreva-se e deixe seu like. Obrigada! Um querido que foi muito talentoso acabou perdendo sua vida após um trágico acontecimento. Ele estaria saindo de uma casa de show e, ao entrar em seu veículo, infelizmente foi baleado por atiradores desconhecidos. Segundo informações, ele levou 5 tiros. O caso ainda está sendo investigado. Ninguém sabe o motivo dele ter a vida ceifada. Trata-se do cantor de forró de 27 anos, Romário de Jesus, mais conhecido como Bruxo do Amazonas. Ele estava atualmente fazendo sucesso com muitos shows. Já tinha atingido mais de 2 milhões de acessos no YouTube e ainda tinha mais de 100 mil seguidores em outras redes sociais. Nossos sentimentos a todos os seus familiares e amigos. Descanse em paz, Romário de Jesus.